Azul 4047 para o solo aos Uno Uno. Essa é a hora de sua espécie. A pessoa é o produto para o solo do mundo. Vamos ter que se chamar para a solução da o povo no mundo. Fora do solo aos Uno Uno, passando agora a 1.700 pés. Ponte Henrique, aponte 2.700 de bom ponto. Rádio Alafonso confirmando, peso 4047 completa 27 milhas de estado.